Notícia regional agora.blogspot.com.br. Você conhece o bairro Santo Antônio, em Paraíba do Sul? Ultimamente é buraco, buraco, buraco. Está difícil para quem passa por ali. Sol, buraco, chuva, buraco e muita água. Acompanhe a pura realidade de um município com demanda reprimida de investimentos. As imagens que você passa a ver foram feitas por moradores que não aguentam mais o descaso. Quem tem carro se arrisca, quem tem R$ 1,50 passa de ônibus, e quem quer tomar um banho passa a pé. É assim que o tempo passa e a próxima chuva cai.
É bom viver aqui. Você viu? Notícia regional agora.blogspot.com.br